do Marechal! Me dá cobertura! Sabia que ia pegar esse carro. Não, você falou que não era pra abrir a mira. Ô, oh, falei com o Twitch, fez. Boa. Agora não adianta. Quebrou meu cap. Tem ali, tem ali, tem ali, ó. Blitz ali. Calma aí que eu vou jogar C4 quando ele entrar. Ali aonde? Ali na barricada. Substituindo carregadores! Ui, caralho, me deitou. Tomara que não esteja. Cara, vai jogar o grande da Twitch. Rápido, alguém me ajuda. Sai daí. Peguei montanha, cá, tem blitz entrando aqui, E tem outro junto. Fazendo favor, me ajuda aí. Ah, tu é Deus, barba negra.